Um dos traficantes mais procurados do estado foi preso ontem à noite aqui em Vitória. Quem vai trazer os detalhes da prisão é, e essa representatividade, gente, porque é uma importante prisão da Polícia Militar. Caio Dias vai trazer pra gente. Fala, Caio! Importantíssima prisão da Polícia Militar, viu, Eduardo Santos? Olha só, sabe quem é que foi preso, meu povo? O Gabriel Gomes Faria, mais conhecido como Gabriel Veras. Ele é um dos três irmãos Veras, que de acordo com a Polícia Militar, eles são frente aí, cabeça de um grupo criminoso que aqui muito importante da Grande Vitória e também em todo o estado. Para vocês entenderem melhor, o Gabriel Veras e os dois irmãos dele, eles lideram aí esse grupo criminoso que domina o Morro do Macaco e também o bairro Itararé, de acordo com informações das Polícia Civil e Militar. E aí, gente, esse grupo criminoso liderado pelos irmãos Vera tá em guerra constante aí nessas últimas semanas que a gente vem mostrando na TV Vitória contra a facção criminosa que é liderada pelo Marujo. Onde que ele foi preso? Caio Dias foi preso em Itararé, a prisão importante também nesse território. Por quê? A polícia tem falado muito com a gente nas entrevistas que esse grupo criminoso liderado pelos irmãos Vera domina ali Itararé. Só que do lado de Itararé está o complexo da Penha, que tem ali o bairro da Penha, tem o bairro São Benedito, tem o bairro Bonfim. Esse complexo da Penha já é liderado aí pela facção criminosa do Marujo. Então a gente vem mostrando essas guerras constantes. Então irmãos Vera lideram ali Itararé, lideram Morro do Macaco e também responsáveis aí pela guerra, pela disputa do domínio do tráfico que a gente vem mostrando. Santos Dumont, Cruzamento, Morro do Macaco também, que teve aí essas guerras pelo domínio do tráfico de drogas. Mas agora eu vou contar para vocês como que aconteceu isso. Na noite desta terça-feira, a Polícia Militar recebeu informação de que criminosos estariam armados. O que eles estavam fazendo? Tentando ali projetar uma guerra, um ataque à facção criminosa rival. E aí a polícia ficou sabendo mais ou menos onde eles estavam e quando chegou ali no bairro Itararé, no município de Vitória, a polícia já foi recebida a tiros. Só que a polícia conseguiu fazer um cerco ali inteligente e esses próprios criminosos acabaram se rendendo. Junto com Gabriel Veras, outros três jovens foram presos. São eles o Marisson José Vasconcelos Júnior, de 25 anos, o Saulo Vieira da Silva, de 32 anos, e o Wallace Inácio da Silva, de 24 anos. Junto aí com esse grupo, a polícia apreendeu armas, munições e também drogas. Então, reforçando, Eduardo Santos, uma prisão importante aqui de um dos traficantes mais procurados do Espírito Santo, viu, Dudu? Gabriel Veras, um dos três irmãos Veras.